E o ministro da Saúde, que fez parte da comitiva presidencial à Itália, fez um balanço da participação do Brasil no G20. Marcelo Queiroga ressaltou o compromisso assumido pelo grupo de levar vacinas contra a Covid-19 para países pobres e em desenvolvimento. Tivemos uma queda nesse período de 90% do número de casos e 90% do número de óbitos, e a conclusão na matéria da saúde é fortalecer os sistemas de saúde de acesso universal e de ampliar o acesso à vacina. A meta é ter 70% da população mundial em julho do ano que vem vacinado ao menos com uma dose. E o Brasil é protagonista nessa ação, deve participar no início o importador de vacina, e hoje nós já temos capacidade de produção e nós vamos exportar vacina contra a Covid para ajudar o mundo.